Cassino Pernambuco do Brasil, a corrida da fogueira. Você foi e é nosso convidado. Assista na evento nacional. Vamos lá, pra frente, Brasil. Filha Miranda Guerreira. Pois fala, Rana. Tamo junto. Hoje você vai deixar. Todo mundo à largada da corrida da fogueira aqui em Cassino Pernambuco, Brasil! Vai com Deus, atleta! Que bom, filha pai! Vai com Deus! Pero, Raninho, tinha que dizer que ele virou esse ano. Pois fala, Rana. É missão cumprida, Selva! Brasil! Beleza? Bora!
conversando, nossa mãe vai aumentando, qualquer coisa mais melhor. Tô bem, tá correta ali, sabe meu filho, cara. Tô bem, olha pra mim, sabe meu filho, cara. Não me fico no dia, eu devia puder, acabar com ela. E vai viver, ela vai me dar, Obrigado a todos! A vocês que prestigiaram! A Bininho! cervejinha pequenininha. Parou de beber, parou de beber, não inventa não, não inventa não! Não inventa não!